Mais da parte de Jesus sobre a tua casa Sua vida, sua família Nós estamos é, aprendendo a Bíblia toda A gente está estudando livro a livro Eu estou fazendo em ordem cronológica Como teólogo para facilitar a sua leitura A, a nossa Bíblia, né, como a dos judeus Traz Gênesis, do Levítico, Números, de Deuteronômio Chamado de Pentateuco, Livros da Lei, Torá Os cinco primeiros livros a, Nós estamos trazendo o livro Livro de Jó aqui para o mesmo período de Gênesis por algumas peculiaridades. Na teologia, a gente não consegue cravar quem é o autor de Jó, né? A gente tem por hábito, quando lemos o Novo Testamento, você tem as cartas, né? E tem as autorias, né? Quem fez, quem escreveu. Então, você pensa: quem escreveu Jó foi Jó, né? É, não foi. É o, a teologia traz desde Moisés que escreveu o Pentateuco. Até a época de Salomão. Até Salomão, porque ele traz uma forma poética, né? Lembrando muito também o livro de Provérbios em algumas colocações. Ah, Jó, por que, que nós trazemos ele colado a Gênesis? A partir do capítulo 12 de Gênesis, nós temos o patriarca Abraão. Era o período patriarcal. Então, Abraão. Isaque Jacó foram os patriarcas e nesse período patriarcal Jó provavelmente viveu no mesmo período Existem algumas é, detalhes que a gente lendo o texto consegue perceber por exemplo Jó não cita Abraão. Então, provavelmente não foi posterior, senão, obrigatoriamente ele citaria o pai dos judeus, o pai dos hebreus. Então, ele citaria. Não cita Moisés e não cita nenhuma partícula da lei. Ele não faz nenhuma citação. E também a forma como a riqueza era contada no livro de Jó, tantos camelos, tantos cavalos, tantos ovelhas, é a mesma coisa da época de Abraão. Ou seja, a riqueza não era ouro, prata, era pela porção de animais que a pessoa tinha. Então quem leu o livro de Jó e levanta a mão, quem leu? Pô, galerão, hein, mano, que beleza, hein? Coisa boa, hein? Então, o livro de Jó é um livro peculiar. Nenhum livro da Bíblia ensina tanto sobre a ardileza, a sutileza de Satanás, o cão. Então, a forma como ele age, né? E lembrando sempre a você, porque algumas pessoas podem entrar em crise, Deus está recebendo os seres celestiais. Os seres celestiais vêm, dentre eles, Satanás, porque ele tem que vir pedir pinico para Deus. Entendeu? Então, muitas pessoas e igrejas colocam o diabo numa posição quase igual a Deus. Ele é onisciente, onipotente. Não é. Ele é um cara. Ele só está num lugar agora. Pode ser do teu lado aí, sentado, né? É isso. Aí, pode estar tá do teu lado. Então, ele só está num lugar. Aí ele tem lá o WhatsApp e se comunica com o exército dele, que são os demônios. Então, e eles que vão agindo aí, que são anjos caídos. Segundo há um terço dos anjos caíram. Então Satanás vai, Deus chega para ele e dá uma cutucada. Fala assim: Rapaz, serviu meu servo Jó? Rapaz, não tem cara igual a ele. Cara bom, porque ah, o livro de Jó diz que todo dia, todo dia, os filhos dele se reuniam para fazer um banquete juntos. E ele oferecia um sacrifício a Deus que, se porventura, os filhos dele tivessem cometido algum pecado. Então era um homem extremamente piedoso, um cara sério, bom. E aí, Deus fala para o diabo, fala assim: ah, o cara é bom. E aí, o diabo fala para Deus assim: não, mas ele é assim porque ele tem tudo. Se o senhor tirar as coisas dele, ele vai ser igual a todo mundo. E Deus autorizou, preste atenção: Deus não foi enganado. Deus tinha um projeto, Deus tinha um plano. Sabe qual? Ensinar você a dor e o sofrimento em 2023. Ele permitiu, então, que isso aconteça. Então, a gente aprende o quê? Que o diabo tem que pedir permissão a Deus, ele não teve liberdade. Ele não foi lá e falou, vou fazer. Não. Ele teve que pedir para Deus e fez só aquilo que Deus autorizou. Isso é importante para você balizar e entender a, o livro de Jó. Então ele foi e aí Jó tá lá bonitinho na casa dele. Aí chegam os seus empregados. Fala assim: olha, estava lá no campo, não sei o quê, os nossos camelos vieram lá, o pessoal da caldeia levou todos e matou todo mundo, só sobrou eu para vir lhe contar. Aí vem o outro e fala assim: o nosso gado, da sovelha tava no currando, tava lá no. No pasto veio um raio, caiu, matou todo mundo. Aí só sobrou eu para contar. Depois vem um outro cara e diz assim: ó, seus filhos estavam reunidos, que todo dia ele se reuniu na casa de um ou de outro, para fazer um banquete. E ele falou assim: estavam reunidos, veio um vento forte, derrubou a casa e todos os seus filhos morreram. Jó nos dá um ensinamento sensacional. Ele primeiro diz: não está preocupado com a riqueza. Ele diz: no saí do ventre da minha mãe e no. Voltarei para a terra, ou seja, você junta, junta, junta dinheiro para ser o cara mais rico do cemitério. Ok, no caixão não tem gaveta, literalmente, como as pessoas falam. Então, ele a riqueza foi. Ele falou assim: Nu, eu nasci, eu nasci sem nada e vou morrer sem nada. A outra lição que ele nos dá é sobre a questão dos seus filhos quando morrem. Ele diz: O Senhor deu, o Senhor tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Só quem tem muita intimidade com Deus e maturidade consegue fazer uma declaração dessa, entendendo que Deus é soberano. Foi Deus quem proporcionou a dádiva da vida, o cuidado de seus filhos, foi Deus que ceifou a vida dos meninos. Então Jó mostra a sua maturidade espiritual. Aí Satanás, num outro momento lá, chega e fala assim: Deus falou, viu, não te falei que o cara era bom. Ele falou assim: Mas é porque a gente mexeu no periférico. Se mexer na vida dele, aí a chapa esquenta. E aí, Deus fala para Satanás: faz, assim, faz o que você quiser com Jó, só não mata. Só não mata. E aí. Ele colocou uma doença, né? Ou seja, que a pele dele era pus, pura, né? Ou seja, a coceira que ele se coçava com caco de telha, ok? Tipo um vidro, assim, para raspar a pele e a coceira que tinha. E aí, a mulher de Jó, ao invés de chegar pro marido e falar assim: Nós vamos vencer, campeão, nós vamos sair desse buraco. Não. O que ela fala? Amaldiçou o teu Deus. Fogo, né? O cara já está mal. Precisa que alguém levante e a pessoa vem e afunda. E aí chegam os amigos de Jó, Ah, Bildade, Zofar, Eliú. Né? Chegam ali os amigos de Jó. Naquela época, bem como nos dias atuais, quando chegam os reveses da vida na nossa vida, quais são as duas expressões que saem dos nossos lábios? Primeiro, porque Deus? Segunda, o que eu fiz para merecer isso? São as duas clássico, clássico. Qualquer pessoa em qualquer situação, qualquer sofrimento, são as expressões que a pessoa faz. Naquela conotação bem na Bíblia e na cultura judaica, bem como no Novo Testamento, existia a crença de que o sofrimento era atrelado a algum pecado. Se lembra quando Jesus ia curar, tinha um cego, e perguntaram, os discípulos perguntaram para Jesus: Senhor, quem pecou? Foi ele ou foram os pais dele? Aí Jesus fala assim: nem ele nem os pais, né? Então os filhos comeram a uva com sica e ficaram com os dentes embotados? Não. Então ele explica né, essa questão de que pessoas boas passam por coisas ruins. Não existe estar atrelado a um pecado que eu cometi. É óbvio que aqui se faz, aqui se paga. O que você planta, você colhe. Você planta confusão, colhe confusão. Você planta desamor, vai colher desamor. Você planta coisas ruins, vai colher coisas ruins. Planta coisas boas, vai colher coisas boas. Então. O livro de Jó nos ensina que pessoas boas passam por coisas ruins. Não foi assim com Jesus ou a vida dele foi sambarilove, maldiva? Não foi. Então, ele não tinha onde repousar a cabeça, passou pelo sofrimento, etc e tal. Paulo foi açoitado, foi isso. Então, as pessoas, que é que o Evangelho foi deturpado? Eu queria lançar um desafio agora para pastor que prega sobre prosperidade fazer uma pregação no livro de Jó. Fala que é próspero, fala que o crente não sofre, fala que o crente não fica doente, quero ver falar agora, quero lançar um desafio, para o pastor prega no livro de Jó. Não prega, passa longe. Porque a resposta simplória que eles têm é, é que a vida é um sucesso, crente não fica doente, crente não tem doença, crente é rico, crente é próspero. E aí, me explica a vida de Jó? Como é que faz? Rasga o livro? Pula ele, então isso nos ensina: nos ensina que a gente, sendo bom, passa por lutas. Preste atenção: Deus está trabalhando na sua vida, e quando Ele trabalha, nós ficamos mais maleáveis e flexíveis na dor, no sofrimento. A gente busca ajuda, a gente busca Deus, a gente tenta encontrar uma solução. Chegam então os amigos de Jó, Bildade, e Eliú, eles chegam ali e ficam tentando convencer Jó de que ele era um pecador. Você está passando isso, Jó, porque você cometeu pecado. E os caras são agressivos. Você é orgulhoso, você é isso. Então, o livro vai tratar de diálogos entre os amigos de Jó, a resposta de Jó. Tem três amigos, depois chega um garotão, playboy, e aí ele chega depois e fala: vi vocês que são anciãos e tal, mas agora eu vou falar a verdade. Todo mundo era dono da verdade. Mas no final, quando Deus restabelece a vida de Jó, Deus fala: Jó vai orar por vocês, para que perdoe os pecados de vocês, Jó vai abençoar a vida de vocês. Então, os amigos tentam encontrar a resposta. E Jó amaldiçou o dia que ele nasceu. Ele não queria passar por aquilo. Ninguém, Alguém gosta de sofrer? Ninguém gosta de passar pelo sofrimento. Se a gente pudesse pular essa história, virar a página, tudo bem. Mas nós temos que passar pelas coisas da vida. Nós nascemos e vamos viver nesse mundo. A gente vai ter problema, probleminha, problemão e a vida que segue. A gente precisa manter os nossos olhos fixos em Jesus. Então eles tentam encontrar o culpado, Jó se defende. Chega depois um momento que o próprio Deus intervém. A partir do capítulo 30, Deus chega e fala com Jó. E aí Jó fala lá com Deus e Deus faz 70 perguntas. Há quem diga que são 71 perguntas para Jó: Onde você estava quando eu fazia a ursa maior? Quando você estava quando eu fiz o sol brilhar? Onde você estava quando eu represei as nuvens no céu? Onde você estava? E falando sobre as coisas que ele criou. E vem falando, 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 falando com Jó. E aí Jó vai entendendo né, a ação de Deus. Nós não conseguimos fugir da ação de Deus. O Novo Testamento vai dizer: repreendo e disciplino a quem amo. É igual um pai. Se o pai não impor limite para o filho, ele vai criar um monstro. Então, muitas vezes Deus impõe limite para nós e Ele trabalha na nossa vida para que a gente não ah, siga por caminhos inesperados. Por exemplo, toda vez que eu leio, eu li todo o livro que eu prego, eu leio. E pego como se fosse a primeira vez. E vou pensando os versículos que eu acho maneiríssimo, né? Aqui, só para você ver o um ensinamento de Jó: Feliz é aquele a quem Deus corrige, por isso não despreze o castigo de Deus Todo-Poderoso. Deus fere, mas ele mesmo faz o curativo. Ele machuca, mas as suas mãos curam. Lindo, né? Vocês disfarçam a sua ignorância com mentira, são como médicos que não curam ninguém. Jó falando para os amigos, se vocês ficassem calados, iam passar por sábio. Então a pior coisa que tem quando a gente está sofrendo é alguém que chega para falar alguma coisa. Fala nada não, só encosta o ombro e chora com a pessoa. Fala nada não que se falar atrapalha. Entendeu? Então os amigos de Jó agiram assim, para você ele ficasse quieto, você é um sábio. E diz assim: "Pois eu sei que o meu defensor vive. No fim ele virá me defender aqui na terra, mesmo que a minha pele seja toda comida pela doença, ainda neste corpo eu verei a Deus", o Jó falando. Deus fala de várias maneiras, porém nós não lhe damos atenção. Eliú, falando com Jó 36, 15, mas Deus nos ensina por meio do sofrimento e, a sua, e usa a sua aflição para abrir os nossos olhos. Espetacular, né? Ou seja, nós abrimos os olhos quando passamos por lutas e por situações inesperadas. Os dois versículos que eu acho lindo também, eu reconheço que para ti nada é impossível, nenhum dos teus planos podem ser frustrados. E Jó 42, 5, antes eu te conhecia de ouvir falar. Agora os meus olhos te veem. Então entenda que o sofrimento não é penitência, não é castigo. Por exemplo, a situação que a gente passa com a Marisa. Ah, teve uma médica amiga, né? Que disse assim: pô, Pedro, não sei o quê, o médico foi negligente, tinha que pegar, eu tinha que fazer foi feito contra o médico, bababá, eu peguei. Ela falou assim: olha para mim, nós tínhamos que passar por isso, Deus já tinha preparado isso para a gente. Podia ser o Papa, o médico que fosse. Deus preparou esse problema para a gente passar. E escolheu a Marisa como instrumento de Deus. Eu falei: não tem jeito, não podia ser com quem fosse. Nós íamos passar por isso. Então é o entendimento de que Deus está no controle de todas as coisas. É fácil falar isso? Não. Mas é uma certeza absoluta: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus quando são todas, são todas. São as coisas boas e são as coisas ruins. Nós temos sempre a necessidade de encontrar a resposta para tudo. Sempre acreditamos que acontece alguma coisa, a gente precisa achar a resposta. Não é bem assim. Após o pecado, o homem ficou vulnerável. E aí, vou dizer uma coisa para você, 80% dos problemas pelos quais nós passamos é gerado por nós. Mais escolhas, mais, mau negócio, é, coisa que você fez, de, poucas são as coisas que vêm de fora para dentro: uma doença, um, um acidente de carro, alguma coisa assim. E Jó passou pelo sentimento de perda. E que perda foi a de Jó? Um homem justo, sério, honesto, temente a Deus, viu a sua vida virar da noite para o dia. Mas virou por inteiro. O livro de Jó. Ensina que nenhuma pessoa está livre de ser acometido por lutas. Pode orar, pode subir monte, pode jejuar, pode, não tem jeito. Nós não somos blindados. Jesus não disse que morreu na cruz para blindar a gente do sofrimento. Ele avisou que nós iríamos passar por sofrimento, que nós iríamos passar por luta. Alguns teólogos dizem que o livro de Jó é uma ficção. Que Jó é uma história porque é tipo assim, por quê? Porque são teólogos bananas, banana, que, tipo assim, cara, é tão, porque é difícil uma pessoa passar por isso. É difícil ele, mas não é difícil um homem de Deus. Jó era um homem de Deus. Mas por quê, Pedrão, você está falando isso? Porque ele é citado em Ezequiel. Ele é citado em Ezequiel 14, 14. Mesmo, olha a régua, hein? Mesmo que Noé, Daniel e Jó. Estivessem vivendo ali, a honestidade desses três homens salvaria apenas a vida deles. Eu, o Senhor Deus, falei: Daniel, Noé e Jó, Tiago 5, 11. E nós achamos que eles foram felizes por terem suportado o sofrimento com paciência. Vocês têm ouvido a respeito da paciência de Jó. Por isso o termo paciência de Jó, citado em Tiago 5,11. E sabem como no final Deus o abençoou, porque o Senhor é cheio de bondade e de misericórdia. Então é isso que nós temos que nos apegar. Nós não temos que nos apegar ao problema, mas temos que nos apegar a Deus, que é a solução de todos os problemas. Talvez você não consiga sair do problema, mas Deus te dará força para ficar no problema. Deus vai te dar força para suportar e passar pelas lutas e adversidades. O propósito didático do livro é mostrar como Deus pode usar a adversidade bem como a prosperidade. Uma coisa ou outra, para ensinar o seu povo e para se fazer conhecer. O propósito teológico é mostrar a sabedoria, a soberania divina. Ou seja, Deus usa os piores ataques de Satanás para o cumprimento do seu santo decreto. É ele quem define. Então o diabo não tem a liberdade para agir na sua vida. Digamos, né? você que é lavado e remido no sangue de Jesus, né? então tem essa, essa certeza. Fatos interessantes é que Jó é a obra mais dramática de toda a Bíblia. Citando as coisas e a forma como é colocado. E a pergunta que eu quero fazer a você, simples e direta, é: como você tem agido diante do sofrimento? Como você tem agido diante do sofrimento? Você pode se desesperar, você pode murmurar, se lamentar, se autoflagelar, ou você pode confiar. É a parte mais difícil. É você confiar e esperar em Deus que Ele está agindo. E eu quero falar para você nessa noite, calma. Eu sei que está difícil, mas Deus não se esqueceu de você. Você crê nisso? Diga amém. amém. A luta é grande, gente, mas Deus é maior. Deus é maior. Então, a sugestão que eu dou é não perca tempo sofrendo com o problema. Tente buscar a solução. Tente e espere em Deus, porque Deus tem um propósito. Em vez de perguntar por que Deus eu estou passando por isso, diga para que Deus. Qual é o propósito que tu tens para a minha vida? O que o Senhor quer me ensinar com isso? Qual é o ensinamento que tu tens para a minha vida? Porque Deus ele é didático e ele sempre quer ensinar a gente. Eu quero dizer para você, Deus não se esqueceu de você. Está pesado, tá difícil, mas Deus não se esqueceu de vocês. Eu quero pedir que vocês estejam juntos em oração comigo, ah, porque vocês sabem que eu não desisto, né? Então a questão da Marisa, a gente já avançou casinha, voltou com a hidrocefalia, faz o CyberKnife, faz os troços todo, e aí a gente conseguiu comprar um aparelho nos Estados Unidos, que é o o médico da Marisa leu numa literatura acadêmica. Que é um livro que ajuda as sinapses cerebrais, ajuda na marcha, né? O Renata aqui, meu grande amigo, fisioterapeuta, né? Tem PHD aí, junto com o outro, a gente vai montar um time para poder fazer a Marisa, vai ser intenso, 70 minutos de manhã, 70 minutos da tarde, 20 minutos à noite, e nós vamos cair dentro. É um aparelho que só tem nos Estados Unidos, a gente conseguiu trazer, né? a gente vai estar trazendo agora, e aí nós vamos usar na Marisa. É o que tem de ponta, é o que tem de novo. Por quê? Porque eu não desisto. Amém? A gente tem que seguir firme naquilo que Deus tem preparado para nossa vida. Não vou. E, e quando eu falo não desisto, querido, são oito anos que eu estou nessa rotina. São oito anos, não, não são 30 dias, não são 60, vão fazer oito anos que a gente vem correndo atrás da cura da Marisa. Eu creio que Deus, no tempo oportuno, vai proporcionar. A história de Jó, logo no seu início, eu pensei alguns versículos para poder resumir a postura dele. Na terra de Uz morava um homem chamado Jó. Ele era bom, honesto, temia a Deus e procurava não fazer nada que fosse errado. Bonito, né? Diz aqui: "Então Jó é, se levantou e ensinou tristeza quando ele recebe todas as notícias de que perdeu tudo. Perdeu riqueza, perdeu os animais, perdeu os filhos." Jó se levantou, em sinal de tristeza, rasgou as suas roupas, rapou a cabeça, depois ajoelhou-se, encostou o rosto no chão e fez o que, gente? Você tem noção? Perdeu os filhos, perdeu dinheiro, perdeu reserva. Ele ficou triste, não é sociopata, chorou, se ajoelhou e adorou a Deus. E disse, né? Ou seja,. Aí disse, nasci nu, sem nada, e sem nada vou morrer. O Senhor deu, o Senhor tirou, louvado seja o seu nome. Assim, apesar de tudo que havia acontecido, Jó não pecou e nem pôs a culpa em Deus. É isso que eu quero que você aprenda. Existem coisas que acontecem na nossa vida, Deus está dando a você a possibilidade de aprender. Lamentavelmente, a gente aprende mais com uma palmada do que com uma palavra do Pai. Entendeu? Não, não pega, pô! Aí você entendeu, nunca mais você bota a mão. Né? E muitas vezes Deus precisa agir assim conosco. Deus é amor, quem ama, cuida. E Deus talvez esteja cuidando da sua vida. Vamos orar? Deus, muito obrigado pela oportunidade que temos de. Ler a tua palavra, meditar nela e entender que os teus caminhos são maiores do que os nossos. Nós não conseguimos entender as lutas da vida pelas quais eu e vários dos meus irmãos estamos passando, mas nós queremos declarar que nós confiamos em ti e esperamos em ti a, a solução de tudo aquilo pelo qual passamos. Dá-nos força. Dá-nos resistência, resiliência, para que nós possamos não pecar em nada e te adorar em todos os momentos, eu oro, em nome de Jesus. Amém e amém. Eu queria compartilhar com vocês verdades importantes que a gente aprende no livro de Jó, que vai ajudar você a lidar com as suas lutas, os seus desafios, os quais se apresentam no seu dia a dia. Diz aqui: em primeiro lugar, não tenha medo do sofrimento, Deus está te tratando. Deus está tratando de você. Às vezes, ser é tratado dói. né? Você fazer uma massagem, você está com um nó nas costas, está embolado, o cara vai te fazer, dói. Dói. Então assim, mas está tratando. Então, né? Existem coisas que funcionam desse jeito. Interessante uma frase de Nietzsche que diz assim: O que não me mata me fortalece. Anota isso. O que não me mata me fortalece. Está sofrendo, mas está vivo. Se está vivo tem esperança. Se está vivo tem perspectiva. Se está vivo as coisas podem acontecer. Então não tenha medo do sofrimento. Deus está tratando de você, né? E diz aqui o texto que eu achei maneiríssimo, né? Bem-aventurado, feliz é aquele a quem Deus corrige. Então se você está passando por uma luta, etc. Deus está corrigindo a sua vida. E diz por isso não despreze o castigo do Deus Todo-Poderoso. Deus fere, mas Ele mesmo faz o curativo. Ele machuca, mas as suas mãos curam. Davi escreveu em Salmo dizendo: O choro pode durar, mas a alegria é que a gente quer que o amanhã chegue logo. E às vezes o amanhã demora. A gente seria tão bom se a gente passasse por uma luta e cinco minutos depois já tivesse tudo resolvido. A vida não funciona desse jeito. Quando o sofrimento bate à porta, o primeiro sentimento que temos é de sofrimento, é de tristeza, é de angústia, é de avaliação, aonde foi que eu errei e o sentimento muitas vezes de que Deus perdeu o controle, Deus se esqueceu de mim. Deus jamais vai se esquecer de você. Nunca ele vai se esquecer. Ele não consegue se esquecer de você. Ele não consegue abandonar você, né? Nós é que muitas vezes, cercado por lutas, problemas, dilemas, a gente se esquece de Deus e tenta resolver com a própria força. E aí a gente acaba atrapalhando e perdendo o melhor de Deus na nossa vida. A gente pensa que Deus ficou vendido. Deus está triste comigo. Eu acho que porque eu não fui dizimista, porque eu não fui no culto, porque... E os pastores da prosperidade aproveitam o teu sofrimento para tomar o teu dinheiro. Viu? Fazer um alerta para você. Aproveita o teu sofrimento para tomar o teu dinheiro. Aí bota você para fazer corrente não sei do que, corrente não sei o que lá, para tomar o teu dinheiro. Entendeu? Sem te dar a certeza de que Deus vai fazer. Deus é soberano, Deus não curou Paulo. Falou, não quero curar você, Paulo. Então não tem como você alcançar o favor de Deus. Você precisa ter intimidade com Ele para entender o tempo de Deus. Deus vai agir, mas no tempo dele. Sabe, então é exatamente esse tipo de sentimento que o diabo quer que você tenha: que você fique aborrecido com Deus, que você fique triste, que você fique frustrado, que você fique se lamuriando, que você fique se lamentando, que você fique reclamando da vida. Aí ele bota a corrente em você, amigo. Aí ganhou. Aí você está derrotado. Entendeu? Agora, quando você espera no Senhor, né? Então, os que confiam no Senhor, né? Correm e não se cansam, né? Então, esse é o grande desafio da vida: em quem você tem confiado. As vitórias e as derrotas estão sobre o domínio de Deus, é isso que o livro de Jonas nos ensina. Rico, próspero, família grande, e boa, perdeu tudo. Continuou fiel a Deus. No final do livro, Deus restituiu sete vezes mais. É a única parte do livro de Jó que o pessoal da prosperidade usa. Desculpem, gente, estou falando muito de vocês. Mas a única parte que ele usa, eu quero sete vezes mais. né? Quer sete vezes mais? Quem quer? É só passar pelo sofrimento de Jó. Quer passar pelo sofrimento? Levanta a mão. Não quer. Entendeu? Quer bênção. Mas e aí? Quer passar pelo que o boneco passou? Não. Aí ah, aí como é que funciona? Então não funciona desse jeito. E aí o texto que é lindo diz que Deus machuca e ele mesmo trata. Me lembro de uma surra que a minha mãe me deu, ela tem uma a consciência pesada, que ela fala que não me bateu. <laughs> ela deve estar vendo. Mas eu vou dizer uma coisa para a senhora dona Sueli. Quem apanha nunca esquece. Entendeu? Me lembro que eu tinha uma bicicleta dobrável. Monarque ou monareta? Monarca, né? Dobrável. Isso aí, eu dobrava a bicicleta e a gente morava num apartamento que era no segundo andar, não tinha elevador no sul. E a minha mãe disse: Não deixa a bicicleta embaixo da escada. A gente escondia a bicicleta embaixo da escada e subia para comer. Minha mãe falou: Não deixa. O que a gente fez? Deixou ali, vai rapidinho. A gente vai comer o negócio e volta. Comemos, voltamos. A bicicleta não estava lá. Corremos desesperado, volta do quarteirão, procurando a bicicleta, não encontramos. Foi para a mãe e disse: Mãe, roubaram a bicicleta. Minha mãe pegou, tinha ali do. Acho que provérbios, que a vara educa o filho, e ela fez uma varinha de marmelo. Fininha, sabe aquela que a subia quando bate? Quem apanhou, levanta a mão, zim, zim, zin, assim, né? Aí ela pegou, deu aqui assim na perna, né? Aí sim, sim, aquele negócio doeu para sempre. Minha mãe desceu para procurar a bicicleta. A minha mãe bateu e cuidou da ferida, né? Inchou, lógico, né? Fica aquela bolota. Aí ela ficou chorando com o pino. Ai, meu Deus do céu, o que, é que eu fiz? Isso? Meu filho mais fez, mais fez, fez, fez. E aí sabe o que acontece? O porteiro escondeu a bicicleta para dar uma lição em mim. Eu queria hoje, com esse tamanho, encontrar esse porteiro. Naquela época, eu não podia fazer nada, mas eu queria encontrar ele agora. Ele escolha a bicicleta para você ver só a varinha de marmelo que vai cantar. Então, assim, apanhei à toa. À toa. Entendeu? Mãe, você me bateu à toa. Foi inconstitucional, não tive direito à defesa. Ampla defesa. Mas o problema é esse, é que muitas pessoas focam no sofrimento Focam na origem do sofrimento, ao invés de se dedicarem a aumentar a resistência para passar pelas lutas. Aumente a sua resistência, aumente a sua comunhão com Deus. Quanto mais perto de Deus, mais força Ele te dará para enfrentar toda e qualquer situação. É Deus quem pode fortalecer, não é a igreja, não é o Pedrão, é Deus. É Ele quem vai estar com você na hora que você receber uma notícia ruim. É Ele quem vai encher o seu coração de paz e de tranquilidade. Mas é mais fácil reclamar do que correr atrás da solução. Preste atenção no que eu vou dizer a você. Você perde o controle, mas Deus não. E eu pergunto: quem está no controle da sua vida? Você ou Deus? Quem está no controle de sua vida? Segundo lugar, Deus não consegue virar as costas para você. Não consegue. Ele não consegue. Deus é amor. E ele tá sempre de olho em você. Jesus, quando estava lá no monte orando a Deus Pai, viu seus, os seus discípulos na tempestade. Ele interrompe a sua comunhão com Deus para socorrer os caras. Vai andando por sobre as águas, não dava para pegar um barco. Ele foi rápido para socorrer, andando por sobre as águas. E aí ele faz cessar a tempestade. É interessante. A fala de Eliú para Jó diz assim: por que você acusa Deus, afirmando que ele não dá atenção às nossas queixas? Deus fala de várias maneiras, porém nós não lhe damos atenção. Deus fala de várias maneiras, mas nós não damos atenção. De noite, na cama, quando dormimos, o sono profundo ele fala por meio de sonhos ou de visões, pois ele sabe de tudo o que fazemos e vê todos os passos que damos. Aí diz aqui: não existe nenhum lugar. Por mais escuro que seja, onde um pecador, não é um cara bom, hein? Um pecador possa se esconder de Deus. Deus sabe o que você está passando. Ele sabe quais são as suas lutas. Ele sabe quais são. E eu quero dizer para você o seguinte: sofrimento não é ausência de Deus. Sofrimento, às vezes, é ausência de fé. Na certeza, na esperança de que Deus vai te fortalecer. Que a vida é feita de fases, você passa por luta, passa por tribulação. Deus é Senhor de todos, dos fortes e dos fracos, dos ricos e dos pobres, dos honestos e dos desonestos. Deus não é exclusivista. Deus está ao alcance do sua, da sua mão, do, da sua palavra, da sua fala. Deus sempre fala com a gente, mas geralmente nós não estamos preparados para ouvir a voz de Deus. Sabe? Porque você sofre, não significa. Que o carro de Deus ficou desgovernado. Quem fica desgovernado somos nós que confiamos nas nossas próprias forças e não confiamos de que Deus vai fazer alguma coisa. Presta atenção no que eu vou lhe dizer: Deus nunca deixa de ser Deus. Deus sabe absolutamente tudo o que você está passando. E Deus sabe melhor do que você. Ele sabe na amplitude todas as suas lutas e todos os seus desafios, porque Deus é o Senhor das nossas vidas. Amém? Que Ele possa ter o controle de todas as coisas. É Ele quem detém o comando. Eu quero perguntar: é Deus que está no comando da sua vida? Ou é você? É você quem controla? É você quem governa? É você quem tem a última palavra? E aí? E quando o, o chão sair e você não tiver o que fazer, vai fazer o quê? Seja proativo, venha para o lado de Deus antes que seja tarde. Terceiro e último lugar, na dor nós ficamos sensíveis ao agir de Deus. É lamentável. É por isso que tem uma frase que diz que não está na Bíblia que se a pessoa não vem pelo amor, ela vem pela dor. Ela vem ou se aconteceu algo muito bom ou se aconteceu algo muito ruim, triste, né, na vida dele. Ah, não foi ali, né? Tudo bem. Que aí? Então, na dor a gente fica é mais é, suscetível, a gente fica mais sensível a ouvir o agir de Deus, e Deus quer de fato que nós o conheçamos, e foi a experiência que Jó teve. Jó teve muito, Jó perdeu tudo, mas ele não perdeu a sua fé, ele não perdeu a sua esperança, ele não perdeu a sua confiança de que Deus estava agindo. E Jó 42, verso 2: diz: Eu reconheço que para ti nada é impossível e que nenhum dos teus planos podem ser frustrados, podem ser impedidos. E aí, Jó continua dizendo no verso 5: Antes eu te conhecia de ouvir falar, mas agora eu te vejo com os meus próprios olhos. Sabe, Deus está trabalhando na sua vida para que você possa de fato ver aquilo que Deus quer realizar na sua vida. Porque quando tudo está bem, a gente se esquece de Deus. Quando tudo está bem, a gente acha, pô, eu sou fera, eu fiz, eu consegui, eu me esforcei, eu sou bom, eu sei fazer. E é exatamente o que o diabo quer, que você se sinta soberano e coloque Deus de lado. Tudo que temos, tudo que fazemos vem de Deus. E a gente precisa se submeter à vontade dEle. Como nós saberíamos o que é luz se não existissem as trevas? Como nós saberíamos o que é bom? Se não existisse o ruim. Então Deus nos ensina de várias formas, e Deus permite que passemos por lutas para que a glória dele se manifeste. Quando Lázaro tinha morrido, a irmã de Lázaro veio, Senhor, se o Senhor estivesse aqui, nada disso teria acontecido. Ele disse: essa doença não é para a morte, mas é para que o nome de Deus seja glorificado. Jesus pode reverter qualquer situação. Ele chega na porta daquele túmulo e diz, Lázaro vem para fora. No mesmo instante, aquele morto levantou. E veio para a porta, acho que até flutuando. Porque ele estava completamente amarrado. Ele chega à porta, acho que ele vem flutuando. Chega à porta que Jesus fala assim, gente, desamarra ele. <laughs> desamarra ele. Sabe, Deus é o Deus que dá vida ao morto. Eu não sei como está sua vida, mas Deus hoje quer mudar a sua história. Você quer ser mudado por Ele? Feche seus olhos, abaixe a sua cabeça, queria orar contigo. Queria orar por você. Sabe, Deus tem um propósito para a sua vida, por isso você está aqui hoje. Porque Deus tem um plano para a sua vida, Deus tem um plano para você, Ele quer fazer algo poderoso e é só você que pode impedir ou permitir. E eu queria lançar um convite para você, talvez o maior convite que alguém já lhe fez na vida. Melhor do que um convite para uma festa, um casamento, qualquer outra coisa. É o convite de você ser chamado filho de Deus. E isso só acontece quando você entrega a sua vida aos cuidados daquele que deu a vida por você, Jesus Cristo. E eu queria convidar você que está aqui no online, você que está aqui no presencial. Se você está no online, escreva eu aceito. Se você aqui, nesse auditório, quer entregar a vida para Jesus pela primeira vez, levanta a sua mão onde você está, eu quero orar por você. Deus vai cuidar de você, se você permitir. Tem coragem para isso? Levante a sua mão bem alto. Deus tem um plano para a sua vida, Ele quer ajudar você, Ele quer caminhar com você, mas é você quem tem a liberdade de dizer eu aceito. Eu quero ser cuidado por Deus. É você quem diz sim. É você quem diz não. Se pela primeira vez você hoje quer se posicionar ao lado de Jesus, levante a sua mão. Simples assim, você estará dizendo: Eu quero conhecer Jesus. Eu quero colocar a minha vida nas mãos dEle. Não vai transformar você num religioso. Vai transformar você num filho de Deus. Você está disposto a ser chamado filho de Deus? Entregue a sua vida àquele que morreu por você, Jesus Cristo. Se existe alguém nessa noite, levante a sua mão bem alto. Eu quero orar por você. E eu quero lançar um desafio a você. Deus abençoe Marcelo, Gisela, Daniele, Nazário, Rodrigo, Siqueira, na internet, online, entregando a sua vida a Jesus. E eu quero lançar um convite para você que está aqui nessa noite. Talvez você não entenda os sofrimentos, não saiba lidar com ele. E eu quero convidar você agora, entregue a sua vida completamente nas mãos de Deus. Entregue a sua vida, os seus problemas, suas lutas, os seus medos, os seus anseios, a sua insegurança, porque Deus cuida de você, Ele cuidou de Jó, Ele vai cuidar de você. Você quer ser cuidado por Ele? Se esse é o desejo do seu coração, fique em pé no seu lugar. Eu quero orar por você. Não importa o que aconteça na sua vida, eu quero dizer que Deus é maior. Deus tem um plano para a sua vida, Deus tem um propósito e Ele há de levar você muito mais além. Coloque a mão sobre o seu coração, queria orar com você. Pai, nós louvamos o teu nome e te agradecemos, Senhor, por tudo que tu tens feito em nossas vidas e aquilo que tu tens de fazer. Nós queremos, como Jó, aprender, Senhor, o tempo todo a nos relacionar contigo. Que de fato os nossos ouvidos possam ter te ouvido, mas nós queremos te ver, Senhor. Nós queremos te conhecer não somente de ouvir falar, mas nós queremos contemplar, Senhor, a tua presença nas nossas vidas. Que teu Espírito Santo nos ajude, nos guie, nos fortaleça. Ajude-nos, Senhor, a termos fé, confiança, força, perseverança e a certeza de que a nossa história ainda não terminou, ela continua sendo escrita pelas tuas fortes mãos. Abençoe a vida de todos os meus amigos e irmãos aqui presentes. Dá-nos uma noite de paz, uma noite abençoada e guardada por ti, e que a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor maravilhoso, incomparável, incondicional, incansável de Deus Pai, a comunhão, a consolação, a alegria, o poder, a presença do Espírito Santo, seja poderoso sobre a sua vida. Sua casa, sua família, sobre esta igreja de Jesus e sobre todo o povo de Deus espalhado sobre a face da terra, hoje e para todo sempre. Amém, amém, amém. Que Deus abençoe a sua vida. Glória a Deus. Quarta-feira que vem, estamos juntos. Livro de Êxodo. Toda religião judaica começa no livro de Êxodo: Dez Mandamentos, Tabernáculo, né? tudo a Arca da Aliança, tudo ali. Inclusive, se você quiser ir para Israel com o pastor Pedrão, nós vamos estar no Monte Sinai, onde a gente vai estudar na próxima quarta-feira. Se você quiser, pode pegar informação no balcão Próximos Passos ou me procurar aí no final do culto. Que Deus abençoe, vá na paz.